É isso aí, galera. Alto Verdes Curitiba tá aí fazendo a filmagem. Fica por dentro aí dos vídeos que ele vai mostrar aí, beleza? Primeiro encontro de loucos por antigo aqui no Pesque Pague do Molino. Fiquem à vontade. Existem bons momentos, mas os melhores são aqui no Pesque Pague do Molino. Croquete. É isso aí, galerinha. Estamos aqui no Pesque Pague do Bolino, na rua Saracura. E vamos entrevistar o pessoal aqui, participantes do evento. Vavá, fala pro pessoal teu nome, da onde você é e quando começou a tua paixão por carros antigos. Bom dia, nós estamos aqui hoje no Pesque Pague do Bolino. Faz 20 anos que eu mexo com peça de carro. Participo de vários eventos e hoje nós estamos fazendo o primeiro evento de antigos no Pesque Pague do Bolino. Temos o mercado de pulga, temos também o pessoal que está vendendo bichinho também do lado ali, o pessoal já está chegando também. E pessoal, compareça porque o evento hoje está chamando o pessoal. Hoje tem sol também, beleza? Fala teu nome, de onde você é e quando começou essa doença? Então, meu nome é Marcos, eu sou o fundador do Clube Aliados Baixo de São José e minha paixão assim por carro baixo veio praticamente de criança. Tinha um clube de os The Bikers na época e tal, e que virou, né? Desde pequeno, não adianta. E já tive o Celtinha Prata, um Azul, já viemos aqui no Bolino várias vezes e a minha satisfação é imensa estar amando, minha paixão, né? É carro baixo, não adianta. Quem é você, irmão? Bom dia, meu nome é Jailson, sou aqui do bairro Contenda, em São José dos Pinhais. E eu comecei a gastar de carro antigo já faz um bom tempo já. Desde quando era pequeno, aí meu pai comprou uma Vecoy. Dali em diante aí eu, cara, peguei gosto aí por antigo. Tive uma Caravan 78 laranja, acabei vendendo ela, me arrependi, depois dela adquiri essa daí, uma 80, modelo 81. Mas quem é você, afinal? Então, eu sou o Marcos, conhecido como Marquinhos da Malhada. A Malhada é um lugarzinho no fim do mundo, onde a gente se esconde, é São José dos Pinhais. E, cara, desde pequeno, desde aí, de sempre eu gostei de carro antigo. Tive Opala, tive Caravan, tive Kombi, tive Corcel, tive Fusca, mas o carro mesmo é a Brasília. Então, é isso aí, galera. Eu gosto da Brasília, os outros são top, mas o meu amor é a Brasília, né? Beleza? Quem é você, irmão? Fala, pessoal. Meu nome é Marcos Vinícius. Sou de São José dos Pinhais, com a Malhada, e comecei a gostar de carro antigo desde pequeno, né? Que meu pai sempre teve essas tragédias e a gente aprendeu a gostar. Então, desde pequeno, que é o hobby da gente já. Quem é você, irmão? Então, me chamo Marcos Severiano, sou da Colônia Zacarias e estamos aqui no evento de Loucos por Carro Velho. Tô aí com o Amarelão. Amarelão, véio, é nóis. Tamo. Já das antigas, já nós já tinha carro Fuscão velho, estamos aí com o Amarelão, curtindo aí capiazada aí com Louco por Carro Velho. E vamos aproveitar aí, vem pra cá que estamos aí, ó. Bora pro rolê. E o que você tem de carro lá na tua garagem? Tenho parado, tá, tem três carpa. Mas daqui um dia já começa a rodar de volta. Aham. Sei. Fala pro pessoal sobre esse carro e o que você fez nele para deixar ele do jeito que ele tá agora. Cara, esse carro veio de Joinville. Esse carro veio de Joinville, não tem corte, roda 17, suspensão a ar, individual. E eu falo para você, vim a primeira vez medir ela hoje. Não sei o que vai dar, entendeu? A minha intenção é ver o que vai dar na medição. Mas tá aí, é um sonho. Cheguei nesse nível, graças a Deus, obrigado, Senhor, entendeu? E tá aqui, a gente vai ter que dar uma brincada com ela ainda hoje. Fala sobre esse seu carro. Cara, minha é uma Caravan Commodore, modelo 80, ano 80, modelo 81, monocromática. Eu adquiri ela, tava um pouco mudada, e tentei deixá-la o mais original possível. Entendeu? É isso daí, eu tentei deixá-la o mais original possível, desde rádio, interna, e alguns acessórios, tipo CBE, rack de teto. Entendeu? Tentei deixar ela o mais possível original. Então, ela é uma Brasília, ano 80, tá 98% original, tá com umas rodinhas da Porsche, não tá baixa, não tem nada de diferente, é que eu quero conservar ela no estilo que ela era, que ela veio ser o esportivo do Fusca. Então, é isso aí, pra dois carburador, 1.600, tá aí pra nós
pra nós andar e ver se anda. Então, esse aqui é um Fusca 73. Ele, então, o que foi feito nesse carro foi mudado as rodas, né? Foi deixado taluda, usado as rodas do Onix com o miolo do Fusca. É, a frente é só as mangas um pouquinho encurtadas. E a traseira só rebaixada mesmo. E daí foi mudado os bancos, né, a interna dele. E colocado os vidros basculantes, né, o Safari. E encheu de tramão em cima, né, que é o rato, né. Deu uma lixada para ele enferrujar. E é isso. Qual a motorização desse carro? Motor 1500 torque, só básico. Um carburador. Top. E liga de prima, sim? É, bateu, pegou. Mas que nave, hein? Então, estamos aí com o Fucão 79. Estamos engatados com o bitrenzão ali, ó. Estamos com a carroça. Carro velho aqui, ó. Não existe um Fuca amarelão engatado com a carroça aí, ó. E estamos aí. A comitiva é nós sem freio. Tá escrita a comitiva lá. E a carroçona é para fazer diversão aí da turmada. E é nóis. Marcha! Você manja de customização, de elétrica, suspensão, mecânica? Como é que você faz para cuidar desse carro e fazer manutenção nele? Cara, tudo que precisa ser feito é feito na oficina do meu pai, que a gente mesmo faz, né? Tudo que eu sei, eu aprendi com ele, eu mesmo mexo, né? Às vezes dá um auxílio ali, outra, mas é a gente mesmo que faz. Tudo que estraga alguma coisa ali, nós encosta na oficina dele e nós mesmo fazemos, sabe? Então, a manutenção é minha, eu tenho mecânica. É, a parte mecânica sou eu que faço, suspensão sou eu que faço, o que for de fazer nela sou eu que vou fazer. É, no Fusca também, que vocês vão ver aí pra frente também. E cara, nós, o que tem que fazer a gente mesmo faz, porque é o gosto. Não é você comprar pronto, é fazer pra ficar do nosso gosto, entendeu? Já tive Fusca já nas antigas e aqui um alicate e um arame aqui não fica na estrada. Quem tem Fusca já sabe como é que funega o bichinho ali. Arame e um alicate vai embora. É assim, meu. Como que você aprendeu a mexer? Como que você entrou pra esse mundo? Cara, na verdade foi com um amigo meu de brincadeira pra ajudar ele a fazer o motor e já faz quase 20 anos que estão na brincadeira, nessa, continuando a brincadeira aí. A gente faz mais parte de mecânica, de pintura a gente não mexe muito. Esse capô aí, na verdade, já peguei assim, já desde que eu comprei esse Fusca, veio desse jeito. Eu acabei não mexendo, né, que se um dia for de mexer, a gente vai pintar inteiro daí. Como é que você fez pra customizar esse carro aí? Cara, praticamente assim, os meus projetos vêm de amigos. É, Thiago praticamente sempre me incentivou, que tinha um Camaro, né, que vem aqui. Ele que dava a ideia pra gente, como mexer. E o pessoal da Top Speed também, que tá me apoiando bastante, os projetos em si, que eu preciso de manutenção, Top Speed sempre dando apoio. E o meu projeto é sempre ali, ou o Thiago ou o Top Speed. E como que faz higienização? Você lava ela, é só cera, como é que é? A minha eu lavo com o mínimo possível de produto. E só shampoozinho mesmo e pretinho, é o máximo que vai nela. Você manja de customização? Cara, não manjo muito de customização, aí eu vou através de pesquisa, né? Através de pesquisa vou mexendo o que tá no meu alcance. E faz tempo que você tá com esse carro? Você já teve outros carros antigos? Cara, essa daqui eu tô de 4 para 5 anos aí com ela. Entendeu? E antes dela eu já tive uma Caravan 78 laranja. E Plastimóvel, você tem Plastimóvel também, não? Não, não. É teu carro do dia a dia? É meu carro do dia a dia, bem dizer. E bebe muito? Cara, até que é econômico, assim, dizendo, é uma 4 cilindros, né? Então tá fazendo aí a faixa de 8, 8,5, hein? Entendeu? Isso sem pisar, né? Pezinho ali de moço. Não, pezinho leve. Seu veículo bebe demais? Bebe mais que o dono? Isso é um problema, hein? Apresento a vocês o Nano TFD. Tratamento Flex Diesel. Me fala mais sobre isso. O Nano TFD reduz o consumo de combustível, reduz a emissão de poluentes e fumaça preta, previne a oxidação e envelhecimento, é anticongelante, melhora a lubricidade e melhora o poder calorífico. Top! E para provar que o Nano TFD é top, aplicarei no meu próprio veículo. Basta você remover o lacre e aplicar junto ao tanque de gasolina do seu veículo. Simples assim. Pegou a visão?
E como que você faz para estudar as peças? Cara, na verdade, a gente já chega de uma altura aí que você já vai conhecendo, já sabe onde é que vão, o que que precisa, qual carro é quem é quem pela marca, pelo modelo, você já vai sabendo de tudo. Não é tão difícil, é só botar a mão na massa. E como é que é o mercado de peças desse tipo de carro aí? Cara, hoje tá mais complicado. Tá mais complicado porque você peça de reposição de mecânica você acha, mas de lataria tá complicado, você quase não encontra. Então você tem que ir meio no Mercado das Pulgas, Ferro Velho, algumas lojas ainda atendem, mas são bem poucos. Então tá começando a ficar complicado, ó. A parte de customização, de lataria, de acessório dela tá ficando complicado. Então, cara, a gente que consegue pegar é muito pouca peça nova, né? Que a gente pega geralmente é usado, a gente consegue nos grupos, o grupo que a gente tá lá no Arculid, né? Pessoal, você posta lá, os caras já correm atrás, a gente consegue peça desse jeito, sabe? É um passando pro outro, conhece vários fusqueiros, né? Daí pra conseguir peça é só meio de entre colegas, assim, sabe? E já quebrou alguma vez? Quebrou. Esses tempos atrás ele quebrou a roda na rua ali, vem uma galera ajudar nós aí, que quebrou o cubo traseiro dele, mas a única vez que quebrou na rua foi essa. E foi fácil de arrumar? Foi rápido. Bastante gente ajudou, né? Daí foi bem rapidinho, a gente conseguiu resolver. E você anda com os kits de socorro aí também? Ah, eu ando. Eu tenho uma caixa de chave ali, uma caixa de ferramenta, umas coisinhas. Um alicate e um arame, ele já resolve o problema do Fusca. Aham. Sei. Fala pro pessoal sobre as peças que você comercializa. Nós estamos com o mercado de pulga hoje aqui também, né? E tem o pessoal também de brinquedo ali, tem outras coisas também ali interessantes. E também na entrada já estamos com o pessoal entregando os troféus para os carros que vão chegando. E vamos fazer um evento top hoje. O que você trouxe para expor aí? Ah, hoje temos até carrinho, temos chaveiro, temos pouca peça, mas temos bastante variedade hoje. Estamos aqui no tabuleiro também, né? Tá bom? Como é que você entrou para esse mundo de venda de peça? Gostando do automobilismo antigo, né? Faz tempo que você mexe com peça? Quase 20 anos já. 20 anos. Já tô de cabeça branca já. E tua família lá também gosta ou você é o único doido? Ah, tem alguns aí que gostam. Daqui a pouco você vai ver aí. Tem uma galera aí. Mas a maioria deles gosta. Cara, na minha família aí, meus filhos são apaixonados aí. Meus filhos, se puder sair com ela sempre, toda hora, estão saindo. Esse carro tem apelido, não? Tem, tem. Esse daí a gente chama de Nona. Nona? Por que Nona? Cara, pelo ano e pelo conforto, hein? Cola de vó sabe como é que é, né? E qual que é a reação do pessoal quando vê essa nave aí na rua? Cara, ela, como ela é meio original, então nos grupos, assim, nos encontros não é tanto, mas na rua é pessoal tirando foto, pra fazer vídeo, é bem legal essa parte aí de ser um carro diferente, entendeu? Ah, onde passa, todo mundo quebra o olho, né? Fica olhando, né? Não é todo dia que você vê uma tragédia dessa passando na rua aí. O que o pessoal mais te pergunta quando vê você com esse carro aí? Ah, o que eles mais perguntam é que nem eu falei, mais é se fica esfregando muito no chão, se pega as rodas, tudo, modelo, como é que faz as rodas, né? Essas coisas sim que os caras perguntam. E arrasta muito? Arrasta nas lombadas, arrasta. Na estrada de chão também. Uma vez não? E uma vez já fiquei, então tive que empurrar. Então a lombada vira até perto aqui, próxima, que é bem alta aí. Aí você passa de ladinho todas as Tem lombadas. Que atravessar o que dá, né? Senão não passa. Cara, eles querem saber em termos de motorização aí, se faz tempo que eu tô com carro, hein? E primeira coisa é se vende, né? Mas essa daqui, depender da minha esposa, eu não vendo não. Ah, ele geralmente é ano, né? Que já manda abrir o vidro. É geralmente esse tipo de coisa que o pessoal já vem perguntando, né? Como é que faz pra abrir os vidros? Se pega muito na hora que anda, né? Esse vidro aí, você anda, é Safari, né? Você anda aberto com ele também? Não? Então, ando só dentro da cidade. Na BR não tem como, é muito, muito vento, né? Daí atrapalha bastante, mas entrou no meio da cidade, sim, já é tranquilo. A gente anda aqui. É o ar-condicionado do Fusca, é esse. É tipo andar de moto. É mais ou menos isso. Com um oclusão para os marimbondos não entrar no olho. Isso aí. Tem que andar de boca fechada, né? É. Vou mandar um beijo pro diarista ali, ó. Luiz Mendes. Acho que vocês deveriam montar um grupo, hein? Tem potencial. E como é que você entrou para esse mundo da cavalgada? Ah, isso aí é já desde pequeno, né? A gente já vem de...
de berço, né, das antigas já, que vô, ó, tudo gostava de cavalo. E hoje nós estamos com a equipe aqui da comitiva É Nós Sem Freio. Eu sou o gerente e o Zóio de Gato. Então, para divertir a turmada aí, montemos uma comitiva e graças a Deus tem no Instagram, tem no Face, tem no YouTube. Apoiamos sempre foto, vídeo, estamos participando de todos os eventos. Hoje não faz parte de cavalo, mas hoje estamos de carro velho, tem carro velho também. E próximo dia 4 do 6 vai sair a cavalgada nossa. Então vem com nós aí que todo mundo vai ser bem recebido. Ô galera, aqui é o Rafael Zóio de Gato. Estamos aqui presente aqui, ó, no Pesca e Paga do Bolino, encontro de carros antigos. Com Auto Evento Curitiba, o melhor evento é Evento Auto Curitiba. Chama o Piazão para os eventos, que é o melhor que está tendo. Com certeza. E lembrando aqui, pessoal, agora no dia 4 do mês que vem, vamos estar fazendo aí uma cavalgada, saindo ali da colônia Zacarias, com destino aqui mesmo, no Pesca e Paga do Bolino. E aqui a gente vai ter uma quadrilha, vai ter fogueira, e vai ter a charrete móvel para o pessoal tirar foto, para os cavalos, para as criançadas que quiserem andar, cavalo que nunca andaram, para aprender a andar, pode vir também, que vai ter cavalo manso. E vamos estar tudo com a galera aí da comitiva, né, Marquinho? Tem o Marquinho também aqui, ó, com a gente aqui, um evento para familiar. Um evento familiar, vai ter almoço, tudo. É nóis. Dia 4, não esqueça essa data. Dia 4 do 6, cavalgada saindo da colônia Zacarias da igreja e sentido aqui no Bolino. Tamo direita, fogueira, comida típica e vem com a família que vão ser tudo bem recebido. E a comitiva, tamo tudo junto aí. E pesca e paga do Bolino. Comitiva Nós Sem Freio, sempre presente aí. E tamo junto, galera. Vem com nós. Vai ser um evento top pra toda a família vir se divertir aí, ó. Sejam todos bem-vindos. Tamo junto. Vou te dizer três coisas. Excelente. Você carrega cavalo aí também nesse Fusca? Não, não. Cavalo não tem como, né? Cavalo nós vem no pé, vem andando. Os cavalos nós vamos andando. Você faz parte de muitos grupos de carro. Fala sobre os grupos que você participa. Na verdade, eu nunca participei de grupo. Eu comecei de um agora, que é o Air Cooled, São José. E a gente tá se conhecendo aí, sendo parceiro. E a rapaziada é bem parceira mesmo, sabe? A gente tava num evento aí, deu problema no Fusca, caiu a roda. Aí os piaderam entender que ninguém fica pra trás nesse grupo, entendeu? Todo mundo ajudou, correu atrás, arruma uma coisa, arruma outra e nós saímos andando. Beleza? Fala pro pessoal sobre o Clube Aliados Baixos. Cara, o clube foi fundado praticamente há 4, 5 anos. Foi uma ideia entre amigos. Falo pra você, muita gente me conhece e sabe quem eu sou. Tô aqui hoje para falar que realmente Aliados Baixos fez muita história em São José e tá voltando novamente, né, ativa, desde dezembro já praticamente. A ideia veio lá da Águas Belas, lá em São José, no centro. Uma ideia entre amigos, a gente ia fazer, para falar a verdade, era uma gincana de inverno na época. A gente ia fazer um negócio de gincana de inverno. Então eu falei, ah, por que não um negócio de carro baixo? Se a gente, todo mundo gosta de carro baixo, então por que essa ideia de fazer um carro baixo? Falei, ah, vamos fazer. Tinha vários nomes, tinha várias coisas que a gente ia montar. Veio do nada. Aliado, a gente quer se aliar com todas as pessoas, a gente tá. A nossa humildade sempre fez a diferença em todos os lugares, entendeu? Então eu digo pra você, Aliados Baixos é o terror de São José, não adianta. E a lenda tá voltando. Vocês estão em quantos integrantes lá? Praticamente o último evento agora deu 42 carros. Entendeu? E agora a gente tá voltando ativa de volta. E qual que é o lema desse Share Card aí? Falar a verdade pra ti, tá aí, né? Solteiro, tá aí. Share Card. Show de bola. Fechou? Calma lá. Ah, meu Deus do céu. Fale, rapaz. E fala pro pessoal sobre os eventos que você participa. Cara, pra falar a verdade, igual eu comentei, o último evento agora que a gente foi em final do ano. O que chamar a gente vai estar indo. Não importa se tiver um ou dois, três carros, não tem problema algum, sabe? Ah, até vou voltar o foco sobre o negócio de aliados, né?
A gente não tem problema nenhum se é um carro novo, é um carro velho, se o carro tá alto, o carro tá baixo. O importante é ser família. Até se você depois quiser dar uma olhada ali, ó, é família o negócio. Tem carrinho bom, carrinho velho, cara, não interessa. Chega, senta com a gente, vem aqui com a família, com seus filhos. Essa é a nossa ideia, o nosso foco. Eu não ligo porque, o cara tem uma Saveiro, eu vou lá, ou vou adesivar, não sei o quê. Eu não pago pau a ninguém. Entendeu? Meu lema sempre vai ser isso. A humildade sempre vai fazer diferença nos aliados baixos. Muito bom. Então, como a gente começou a curtir com o pessoal do grupo faz pouco tempo, então é poucos eventos, mas agora onde tem aí que a gente conhece, que nem aqui no Pesquipag do Bolino que fez esse encontro, e aonde tem a gente vai, é legal, porque é bem reconhecido, os carros todo mundo gosta, é top a brincadeira nos encontros. A gente participa de bastante evento, né? A gente faz vários eventos para fora. Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul também. E vamos pedir pro pessoal que venham aproveitar o sol hoje, né, também, né? Hoje tá prometendo. Cara, eu tô começando agora aí. Sempre tive carro antigo aí, um bom tempo, mas participar de evento aí, agora que eu tô começando aí. Vem dizer, é o primeiro que eu tô vindo aí. Entendeu? Faz pouco tempo que eu entrei aqui no Opaleiro São José. Então, o que a gente tá participando agora é recente, né? A gente foi DNF, nos encontros do grupo, né? Algum encontrinho que tem aqui em São José, por enquanto a gente tá indo nessa. A gente vai estar indo mais daqui pra frente, agora que a gente tá organizando nessa. Nossos carros aí, daí agora que a gente vai estar seguindo mais os grupos aí. E o DNF lá, tava bom? Qual DNF que você foi? Fui no 23, agora em janeiro. Acho que é pra ser em janeiro que tava. Que a gente foi lá, até lá que eu instalei esse Safari, foi lá com o Coelho lá. Lá no Ceasa, não? Não, o DNF foi no seminário, ali perto de... Então, Miranda Tamandaré ali. Não, você sabe que tem no Ceasa também, né? Tem, o 2022 foi lá, né? Você foi lá? Não, não fui. Esse Fusca foi com o antigo dono, mas comigo só fui no 23. Ah, lá é bom, é na sombra? É, na sombra, tudo debaixo das árvores, lá é bem legal. É janeirão, que é calor, né? Isso. Vocês fazem passeio de cavalo aqui perto, como é que é os passeios aí? Na verdade, onde tem cavalgada, nós sempre estamos juntos. Caminho do Vinho... Aonde tem evento e cavalgada, sempre a comitiva aí tá presente nos eventos aí. Quanto tempo leva a cavalgada? Depende, 3 horas, 4 horas montado aí. E você fica muito ansioso assim pra ir nos eventos no final de semana? Cara, quando a gente já tá marcado, fica esperando não ver passar o tempo pra gente conseguir chegar. Sempre dá, né? Pra quem já me conhece sabe... A quantidade de carro que a gente chegava, não é fácil controlar uma equipe, não, um clube, porque eu considero como clube, tenho patente, tenho documentação toda do meu clube, no meu nome, eu considero como clube, isso aqui é uma família pra mim, e eu sou muito ansioso sim, não adianta. Pode vir 1, 2, 3 carros, mas minha ansiedade sempre sobe além. E vocês são veganos, rola muito churrasco, como é que é? Eu como carne, velho, como carne e cerveja normal. Agora, se os piás são veganos e gostam de verdura e coisa lá, não. E agora eu tô morando em Tijuca, mas não tem nada a ver com verdura. Como que tiver. Acreditou nessa mentira e a picanha nem chegou. Se lascou, se lascou. Qual que é a tua playlist preferida? Que mais você gosta de ouvir de música? Cara, na verdade, eu só curto gospel. É rock? Não, só gospel. Que estilo que vocês tocam lá no gospel? Na verdade, eu sou evangélico, eu gosto só de gospel, mas o meu gosto era pelos antigos, pelo Bonnie M, Modern Talk, Creedence, essa época aí, que era da nossa época. E a época dos carros também, né? Cara, mega funk tudo, sou bem eclético mesmo. Pra mim, o que vier, tá tocando aí. A gente gosta dos anos 70, né? Cara, eu sou mais chegado em rock, né? Charlie Brown, AC/DC, mas esse tipo de música assim. Que eu sou mais chegado no rock antigo, né? Parte de música é modão, né? É modão estralar as botas dançando com a mulherada aí. E é o que nós gostamos. Cara, eu curto aí um sertanejo, a moda de viola. Sou bem eclético aí. Vem comigo!
E o pipoco, Fernandão? Não vai ter pipoco? Claro que vai ter pipoco. Mostra o pipoco pra nós. Beleza? Mostra o pipoco lá pra nós. Porra, mas que potência, hein? Então, pessoal, esse é o nosso evento que estamos aqui hoje, um espaço bem bacana, legal, cabe vários carros aí, ó. Até a recepção é muito boa aí, ó. E eu aguardo vocês no próximo, hein? Tá muito bacana, não pode perder. Falando um pouco do evento aqui, entendeu? A princípio o evento show de bola aí, no PES Pag de Bolino, entendeu? O primeiro evento aí estão fazendo, mas aparentemente vai bombar aí. Entendeu? E encontro vocês no próximo evento aí, piazada. Então, galera, é isso aí. Hoje, essa gravação é no Pesque Pague do Bolino. Primeira vez que eu tô vindo, mas é top. Já tem vários carros antigos e a galera tá se movimentando, tá chegando. É um lugar bem legal, acesso fácil. A galera boa se movimentando aí. Comida boa, o cheiro tá vindo aqui, tá ficando top. Mercado das Pulgas tá bem organizado, bem top. Então, galera, recomendo que vocês venham conferir, venham conhecer para vocês tirar suas próprias conclusões, beleza? Valeu, brigadão, e vamos nessa que tá chegando a galera aí para nós curtir. Então, pessoal, assim, evento do Bolino, primeiro evento dos antigos, com os baixos, top, show de bola, e eu falo para vocês, um lugar gostoso para vir com a família, se vocês às vezes querem curtir um domingão, comer uma carne assada, aqui tá o melhor lugar, eu garanto para vocês. Bolino, cara, super gente boa demais, sempre me apoiou, sempre me ajudou. E olha, eu digo pra vocês, quer vir curtir seu final de semana, vem aqui, ó. Pesque Pague do Bolino. Muito agradecido pela entrevista, Deus abençoe a todos. Então, eu quero só agradecer aqui todos que vieram aí com família, criança, né? Vamos agradecer aqui todo mundo presente aqui e pelo evento dos carros loucos por antigo. Então, o evento tá bonito aí, tudo apiazado aí, tudo bonito aí, vamos curtir o evento aí dos carros velhos, loucos por carro velho. Show de bola, irmão. Agradeço a participação e foi um prazer te conhecer. Isso aí, galera, mega encontro de loucos por antigo aqui no Bolino. Espero que vocês tenham gostado do evento, beleza? E próximo evento nosso será dia 4 de junho, Cavalgada Junina aqui no Pesque Pague do Bolino, conjuntamente com a galera da Comitiva Nós Sem Freio, organização Pesque Pague e Comitiva, hein? Vem pra cá, vai ser, é uma cavalgada familiar, vai sair lá da Coluna Zacarias, diretamente aqui pro Pesque Pague do Bolino, terá costela, terá vários tipos de comida, vem pra cá, Comitiva Nós Sem Freio e Pesque Pague do Bolino, dia 4 de junho, hein? Bons momentos, mas os melhores são no Pesque Pague do Bolino. Show! Produção, programa Auto Eventos Curitiba. Apoio. Nano, condicionador de metais. Desde a década de 90, trabalhando com alta tecnologia. Desenvolvimento de condicionadores de metais, lubrificantes, automotivos e industriais. Existem bons momentos, mas os melhores são no Pesque Pague do Bolino. Sinuca, comidas típicas, costela fogo de chão, música, dança, gente bonita e muito mais. Rua Saracura, 234, São José dos Pinhais. Dos sabores mais exóticos aos mais tradicionais, as melhores trufas do mundo são da Abalu, trufas e guirlandas personalizadas. 100% artesanal. São irresistíveis. Não deixe sua marca desprotegida. Faça seu registro com a Notória Marcas e Patentes. Quer saber mais? 41 98472 0102. notoriamarcas.com.br. Locação de estúdio, Chroma Key, Fundo Infinito, produção de ensino à distância, Rua Albino Silva, 54, São Francisco, Curitiba. tramaqui.com.br. Sigam nossas redes sociais e fiquem por dentro da agenda de eventos automotivos do Paraná.